Enquanto os outros Guaranás se preocupam em ficar brigando, jogando o consumidor de um lado pro outro, o Guaraná Frevo já venceu o jogo do sabor, conquistando o primeiro lugar em vendas. Já tá todo mundo tomando Guaraná Frevo. E você, o que tá esperando? Joga direito, pô. Frevo, o Guaraná com sabor de vitória. Agora!